Eu sou a Madu Magalhães, eu faço pequenas reformas por aí, tô sempre transformando a decoração. Faz 10 anos já que eu trabalho transformando ambientes, móveis e coisas, mas é a primeira vez que eu fiz uma intervenção em um motorhome, porque a gente veio pro meio do mato, sem acesso à energia elétrica, e foi um grande desafio. Então a gente usou o gerador EU22i. Sou Alê, advogado, há um ano e meio mais ou menos, morando aqui dentro da van. Eu sou a Duda, estou viajando com o Alê aqui há um ano e meio também na estrada. E quando a gente veio com essa ideia de viajar, o plano do motorhome era a gente ter mais autonomia para poder parar em qualquer lugar. No sul da Argentina nós tivemos um problemaço, ficamos um tempão sem energia, foi um tempo complicado. Então ter um gerador vai ser excelente para a gente poder alimentar a casa nos momentos que a gente não tem energia do sol também. Então eu acho que agora, de fato, vamos poder ir para o meio do mato, acampar, dormir com a noite estrelada, botar umas luzinhas ainda para dar um clima, que vai ficar show. Sobre a reforma, eu nem preciso dizer, né? Ficou super com a nossa cara, a Madu captou perfeitamente bem, um trabalho impecável. A gente amou.